Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal Pescador Toledo. Para quem não me conhece, eu sou Cabral. Vim para fazer mais uma pescaria aqui no Rio São Francisco. Pescaria de tilápia, trouxe uma massinha de ração de peixe mesmo. E vou tentar uma tilapinha. Peço encarecidamente a você que acompanha nós, deixe seu joinha aí. Ative o sininho aí, se inscreva, né? Se inscreva, ative o sininho. Isso ajuda você a receber os nossos conteúdos. E ao YouTube essas pescarias, né? Pra quem gosta dessas pescarias caipira. Bora que bora. Galera, essa é a forma que eu isco a massinha aqui, ó. Não tá focando direito. Ó, focou agora. Eu uso uma garateinha bem pequenininha mesmo. E pra segurar a massinha, né? Ó. Ó o jeito que fica. Ela é bem pequena, não é grande não. Um pouquinho maior do que um anzol desses número 2, mais ou menos. A garateinha acho que de número. Acho que até ela é número 2 mesmo. Ela fica nesse formato aí. Saiu o primeiro, galera. Já tá começando a anoitecer. Saiu um lambarizinho. Mas ele vai pular. Vou levar ele. É galera, escureceu. Não peguei mais nada. Só tive aquelas ação. Aliás, peguei mais uma tilapinha, mas muito pequenininha. Hoje foi magra mesmo. Só que o tempo também hoje que eu tinha era muito pouco. Umas 3 horinhas só de pescaria que eu tinha. Tinha um tempo livre e resolvi vir aqui. Nesse local aqui do Rio São Francisco. Tinha tempo que eu não vinha mais. Vim aqui conferir. Um tempo atrás eu peguei bastante tilapa nesse local aqui. Na boquinha da tarde, assim, quando ali por volta de 4, 6 horas da tarde, aí eu peguei muita tilapa aqui. Mas fazia tempo que eu não vinha mais. Então, peço a você que acompanhou esse vídeo até o final aí, deixe seu joinha pra nós. Um abraço a todos aqueles que estão se inscrevendo e que estão comentando aí no vídeo, nos acompanhando. Deus abençoe a família de cada um de vocês. É nóis, tamo junto. Valeu, até a próxima pescaria.